Heróis são idiotas. Muito idiotas. Vocês não entendem! Estão engordando a gente pra comer depois! Oba! Milho! Milho! Ah! Até nunca mais! Dos premiados produtores de Shrek. Viemos desta fazenda para salvar o peru de ser comida de Natal. Ah! E o peru é este aqui. Relaxa, você tá salvo. Cansei, fui. Essa é a sua nova casa! Pizza! E teve boato que eu ainda tava na pior. Hã? Olá, soldado. Faça o que quiser, mas não há... Assim, senhor Toto, cante como um galo. Bom, é que eu não... Por favor! Não! Outro dia. Não, hora de dormir. Vamos, meu amor. Até amanhã, Super Vingador. Eu gosto muito de você. Até amanhã, filho. Até amanhã, mãe. Super Vingador? Prefere o galo das três? Não. O galo da adolescência? Não. O galo de... Não, nenhum. Mas que cara chato. Por que você se incomoda? São só histórias pra crianças. E por que raios eu tenho que voar em uma vassoura? Tá, e o que, que eu faço no dia em que me pedirem pra eu mostrar os meus supostos superpoderes? Se essa hora chegar, eu tenho certeza que vai demonstrar. Acho que essa galinha tá querendo alguma coisa. Quê? Essa galinha quer que alguém tire os carrapatos dela com o bico. O que é que você tá falando? Que ela estava te paquerando. Não, que paquerando o quê? O que quer que ela faça? Que tire os óculos, que é a única coisa que ela tem no corpo? Sem vergonha! Não, mas é que eu acho que ela não... Vá falar com ela e diga que também gosta dela. Mas eu não posso fazer isso, não. Aproveite, é a sua grande chance. Vamos lá. Cara, vai rolar um coração partido. Oi, Di, eu já tô indo. Toto, que surpresa, não te esperava. Vem, senta aqui comigo. Ai, amoreco, estou cheirando romance. Ai, e eu a feijão. O que será que a vovó está cozinhando? Oh, eu não sei. Acho que Totó está caidinho. Ai, eca! Fico enjoado quando se bicam. Bom, é assim que as galinhas e galos se beijam. Por isso mesmo, eca! Não é como nós. Suas penas são assim... naturais ou você pinta? São naturais. Bom, o que eu quero dizer é que... você... É óbvio que não fui eu, né? Mas é como é complicado. O que você ia dizer? Bom, é que você...
Que você... Olha, escuta aqui, seu sapo. A sua sorte é que galos não sabem nadar, viu? Ah, chega, para com isso. Guarde esse galo brigão aí dentro. Vamos caminhar pelo sítio. É que esse sapo ali me tira do... Ai, pronto, chega. Mas calmo. Claro. Quem muito procura, acaba achando. Por isso, eu sempre acabo perdendo no esconde-esconde. Então, fala, o que você ia falar pra mim? Bom, o que acontece é que... Eu acho que você e eu... Boa noite, garotos. Só faltava essa. Ai, oi, papai. Olá, filha. Tudo bem, Dom Pontio? Pronto para amanhã, tudo? Bom, mais ou menos. Como mais ou menos? Não. Amanhã é a primeira vez que você exercerá seus deveres como galo e vai cantar para despertar todo mundo. Ah, pro senhor é fácil falar, né? O senhor foi um grande lutador, não tem medo de nada. Nem imagina. O ringue é muito perigoso. O ringue? A transmissão do ringue tá prestes a começar! Tô indo! É que... Você... Complicado. O que você ia dizer? Bom, suas penas são assim... Amor, te amo. E para consertar o presente... Olha, escuta aqui, seu sapo.